Na verdade, a presidenta solicitou esse encontro para que ela pudesse informar ao Procurador-Geral da República a sua decisão de, acolhendo a lista eleita pelo Ministério Público, indicar ao Senado Federal a sua recondução. Então, portanto, ela marcou este encontro justamente para informá-lo da sua postura, mais uma vez, de acolher o nome eleito em primeiro lugar da lista, para que possa dirigir o Ministério Público nos próximos 2 anos. E quais os comentários que ela fez, ministro, ao informar o Rodrigo Janot sobre isso? Informou que ela tinha sempre a postura de respeito à autonomia do Ministério Público, que como na lista anterior, inclusive, seguiu este procedimento, como também o fez antes do doutor Janot, na recondução do doutor Gurgel, ela tinha essa postura justamente porque entende que o Ministério Público tem o legítimo direito de indicar a pessoa que deve conduzi-lo e, com isto, obviamente, ela manifesta sua posição pela autonomia que está assegurada na Constituição do Ministério Público. Agora, muitos investigados têm criticado a atuação de Rodrigo Janot na condução da Lava Jato. O governo pensa o que a respeito do trabalho dele? O governo pensa que o Ministério Público deve atuar com autonomia. Pensa que a Constituição Federal garantiu a liberdade investigatória àqueles que devem atuar nessa área. É evidente que nós não podemos jamais condenar pessoas sem que seja assegurado o direito ao contraditório e a ampla defesa também estabelecido na Constituição. Mas as instituições do Brasil, na medida em que a Constituição estabelece essas prerrogativas, devem funcionar e funcionar com eficiência. E a autonomia é o que está assegurado na Constituição Federal.